Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal, o canal do Ateliê Fisipet, o seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje, olha, trazendo uma peça para vocês aparentemente simples, mas com um detalhe bem legal aqui no zíper, olha. Uma forma diferente de você fazer aquela necessaire básica, olha, ela fica com esses biquinhos aqui que eu achei um charme. Posso ajeitar assim, olha, para ela ficar bem na marca aqui da divisória dos tecidos. Uma graça, gente, ó, caixinha de leite. É um modelinho básico, mas ao mesmo tempo diferente por causa da colocação do zíper e desses biquinhos aqui. E eu vou te contar tudinho como eu fiz, tá bem? Lembrando a você que já gostou dessa peça, ela estará disponível no nosso site para venda, tá bem? E também tem várias peças em promoção lá. Peças até 30% de desconto. Tem peça lá, de repente aquela peça que você já tá de olho há um tempão, deve estar também na promoção, tá bem? No demais, chega de muita falação e vamos embora pro passo a passo. Então vamos lá, pessoal, vou começar a passar a medida e o que que a gente vai precisar para fazer essa necessaire diferente. Vai bem pouco material e é bem simples. E fica super bonita essa maneira diferente da gente colocar o zíper nessa necessaire, tá? Primeiro, vamos falar sobre esse tecido maravilhoso. Quem assistiu a live do Instagram já conhece ele, olha. Uma composição maravilhosa. Deixa eu mostrar aqui o tecido de forro, que aí dá para vocês verem melhor. É o mesmo tecido aqui da faixa central. Os tecidos são da minha parceira do canal, a Patchwork Curitiba. Tá? Esse é um tecido da marca Fabricarte, se eu não me engano, da coleção Espanha. Maravilhoso, gente. Ele tem nesse azul aqui e tem no rosa também. Parece uma pintura, gente. É maravilhoso. Eu indico muito que vocês comprem o tecido porque ele é muito bonito, tá? Para quem é minha inscrita aqui no canal ou seguidora lá no Instagram, você tem 10% de desconto na Patchwork Curitiba com o meu cupom que é CRIS10. Então corre lá, aproveita. Eles ainda estão com promoção, estamos em abril de 2022, mas tem vários tecidos ainda em promoção até terminar o estoque. E também tem peças em lançamento, como essas aqui, ó, que são maravilhosas, tá bem? Aqui eu vou explicar a vocês certinho o que foi que eu fiz, olha. Primeiro eu cortei desses dois tecidos a medida de 28 por 20. Duas vezes, né? Que é esse e esse. E depois eu cortei uma faixinha do mesmo tecido de forro de 8 por 28, tá? Aí eu juntei aqui, ó, botei frente com frente, virei, dei uma rebatida aqui. Mesma coisa aqui, botei frente com frente, virei e rebati. Aí eu coloquei ele numa manta R1 bem fininha, tá? Inclusive até juntei alguns retalhinhos de manta. Porque aí, olha, depois eu coloquei o TNT 80 para dar mais uma estruturada e ele tampa, olha, perfeitamente as emendas da manta que eu fiz para poder aproveitar todo o material que a gente tem, né, meninas? Tem que aproveitar tudo porque tá tudo muito caro. E fica, olha, perfeito. Então eu estruturei primeiro na manta, depois eu coloquei o TNT e aí sim eu fiz o matelassê nele para poder fixar. Ficou com uma estrutura bem bacana. E também fiz uma costura, olha, bem aqui assim, para essa parte ficar bem marcadinha, tá? Depois de refilado, né? Ele ficou com tamanho total de 44 por 27,5. Aí foi esse o tamanho exato que eu cortei do forro, tá? Além disso, nós vamos precisar de um zíper. Aqui eu tô usando o zíper a metro, número 5, de 25 centímetros. E um cursor, tá? Pra gente colocar aqui. Lembrando, pessoal, olha que gracinha. O puxador de cursores, olha. Quem faz para mim e a minha etiqueta
Vocês já sabem, a nossa parceiríssima aqui do canal, a Etiquetas Kikabude, tá? Super indico, super profissionais, vai te tratar com maior carinho, com maior amor, tá? Vai ver com você um orçamento bacana, ela tá com várias cores de etiquetas agora novas. E é só você mencionar que é minha indicação que você ganha 5% de desconto. Ah, olha, eu tô vindo indicada pela Cris, lá do Ateliê Fios e Pet. Ela já sabe que eu mando bastante meninas lá para elas e você ganha esses 5% de desconto. E tem vários tipos de etiqueta, tá? Bandeirinha, de acrílico, de madeira, termocolante, que também é sensacional. Só entrar em contato com eles, tá bem? Bom, gente, vamos então começar. Olha eu tentando tirar a etiqueta, já tá fixada. Bom, vamos fazer o seguinte, olha. A gente vai colocar frente com frente, bem certinho. Já que eu cortei na medida exata, nós vamos colocar assim, ó, bem certinho, tá? Eu vou até alfinetar aqui a volta toda, que é pra ele não sair do lugar e já volto. Pronto, pessoal, alfinetei, ó, tá bem preso, tá? Não esqueçam que é frente com frente, tá bom? Então, esse aqui é o lado avesso e esse aqui é o lado avesso. Eu vou fazer a marcação do zíper aqui pelo lado da manta, que fica mais fácil pra gente, ó. Ficou no resultado essa canaleta aqui, né? Onde tem aquele tecido de forro no meio para dividir dos florais. Depois de costurado, ele ficou com 7 centímetros. Então, o meio dele é 3,5. Então, vou fazer uma marcação aqui. E aí, eu também vou achar o meio, olha, dele aqui, ó. Aqui tá dando 27. Então, vai ser 13,5, né? 13,5. Então, vou marcar aqui, ó. Pronto. Aonde tá esse X é exatamente o meio, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou dar um espaço aqui. Deixa eu pensar aqui. 4 centímetros, tá? Da borda pra cá. E aqui também, olha. 4 centímetros da borda pra cá, tá? E aí, eu vou. Aqui eu sei que é o meio, né? Então eu vou fazer meio centímetro pra cada lado, ó. Porque eu quero que fique aqui um retângulo de 1 centímetro. Fazer assim e assim. Todo mundo com 1 centímetro. Fica um pouquinho mais largo. Deixa eu ajeitar aqui. Eu acho que fica mais bonitinho ele assim, com no máximo 1 centímetro. Quem quiser fazer mais largo, pode fazer. Mas é que eu gosto que apareça o mínimo possível do zíper. Só aparecer o dentinho mesmo. Então, olha, ficou um quadrado aqui de 19 por 1 centímetro, tá? Agora, eu vou traçar um risco, olha, bem aqui no meio. Assim. Então, aqui tem meio centímetro e daqui pra cá tem meio centímetro. E aqui nessas pontinhas, olha, eu vou fazer aquele Vzinho só pra me dizer aonde que eu vou cortar, tá? Agora, a gente vem aqui, olha, eu vou abrir um espaço com esse cortador aqui, que ele é bem afiadinho, ó. Eu vou cortar todas as camadas, tá? Ó, aqui, saiu aqui fora, ó. Eu vou cortar todas as camadas nessa parte aqui do meio, tá? Já abri ali o espaço, aí agora já dá pra tesoura entrar, ó. E aí você corta bem aqui no meiozinho, tá? Chegou aqui nesse Vzinho, a gente vai fazer pra cá assim, ó. Só não faz muito em cima ali do risco, que a gente ainda vai costurar.
aqui também. Vou abrir aqui. Quem quiser pode costurar primeiro também, tá? Pronto. Depois, se for preciso, eu corto mais. Nós vamos fazer uma costura agora, olha, no retângulo todinho. Bem em cima da linha, tá? Fiz a costura, agora eu tô só aumentando aqui esse Vzinho, ó. Tentando chegar o mais próximo possível da costura, sem pegar na costura, tá? Pronto, pessoal, eu cortei o mais próximo que eu consegui das costuras. Agora eu vou tirar os alfinetes pra gente poder passar o forro aqui pra trás. É como se fosse um bolso de zíper embutido. Mas ela dá um efeito bem bacana no final. Vou trazer ele pra cá. O forro não vai ficar colado aqui assim não, tá? Ele vai ficar solto. Eu vou só ajustando assim, ó. Faz esse movimento assim, olha, que ele ajuda a esticar mais o forro e não ficar aparecendo ali na frente, entendeu? Ó. Ideal também é que nessa hora você vá no ferro. Vou prender aqui só para costurar aonde tem que costurar, tá? Mas o forro depois ele vai ficar soltinho. Como é o mesmo tecido, então facilita, né? Fica mais discreto para ele não aparecer aqui na frente, ó. Pronto, pessoal, alfinetei, olha, para ficar bem certinho. Você pode ou fazer uma costurinha aqui já para prender e tirar esses alfinetes, ou você pode já colocar o zíper aqui embaixo, lembrando que ele já tem que estar com o cursor, tá? Que fica bem mais fácil da gente costurar. Puxar aqui, deixa ele mais ou menos na metade, ó. Eu acho mais fácil, acho que fica uma costura mais perfeita, você fazer a costura ele todinho. E aí, depois você coloca o zíper e costura em cima da costura, tá? Eu vou fazer assim que eu acho que fica mais perfeito o acabamento. Pronto, pessoal, ó, ficou assim. E aqui atrás tá assim, tá? Agora sim, a gente posiciona, ó, o nosso zíper aqui dentro, tá? Puxa o cursor aqui pra fora. E aí, a gente volta a alfinetar, ó, mais próximo dos dentinhos que a gente conseguir, ó. Costuro um lado primeiro, depois costuro o outro, fica mais fácil. Ó, tá vendo? Vou fechar aqui. Com ele bem centralizado, tá? Um trabalhozinho minucioso, mas que dá um resultado lindo, lindo. Pronto, pessoal. Fui devagarinho, olha, botando, tirando o alfinete, consegui costurar em cima da mesma costura, olha, fica um acabamento excelente, perfeito, tá? Aí aqui atrás vai ficar assim. Você pode até, ó, dar uma queimadinha, tá? Nesse zíper. É sempre bom pra selar, que aí não corre o risco dele desfiar. Se chega pra cá que o ventilador tá ligado, tira assim o tecido, ó. Porque aí você tem certeza que não vai desfiar depois que tiver com a sua cliente, tá? Só pra selar mesmo. Fica aí mais essa dica. Agora nós vamos separar, vamos juntar forro com forro, manta com manta, tá? A gente só tem que atentar aqui aos detalhes, né? Aqui, olha, eu tenho que casar
essa costura aqui com essa daqui, tá? Isso tem que ficar bem casadinho, ó. Que é pra dar tudo certo. Abrir aqui minha latinha. Que aí ficou um acabamento bem mais bonito, ó. Aí a partir daqui aí eu começo a pregar os outros. Deixa eu acertar aqui também. Ó. Sempre que tiver assim essas emendas de tecido, elas têm que casar. Ó. Viu que sobrou aqui? Não tem problema, a gente refila depois. O importante é que vai estar bem casadinho ali. Ah, mas aqui tá separado. Não tem problema, a gente vai costurar aqui separado, tá? Agora, pessoal, a gente vai fechar. Só que a gente vai deixar um espacinho aqui embaixo, olha, para poder desvirar, tá? Mas antes a gente não vai fazer caixinha de leite. Então eu vou começar por aqui. Pezinho de máquina, tá? Vou aproveitar, vou falar para vocês da minha parceira de máquinas, que eu super indico, Costura e Bordados, tá? Do Maurício Armindo. Estou aqui para te incentivar, gente, a comprar uma máquina nova, quem quer trocar de máquina, quem quer comprar a sua primeira máquina. Aqui, ó, eu parei porque o tecido aqui acabou. Mas só dei um retrocesso aqui e agora eu vou começar por aqui. Quem quer trocar de máquina, quem quer comprar a sua primeira máquina, é uma loja séria, eles já trabalham com máquinas há muitos anos. Eu super indico, tá? Eles parcelam no cartão, eles enviam para todo o Brasil, tá? E você me indicando, né? Comprando uma máquina lá e dizendo: olha, eu tô vindo amando da Cris, do Ateliê Fios e Pet. Só entrar em contato comigo que eu envio para você uma peça de presente, né? Quem sabe essa necessaire linda aqui não pode ser sua. Não é verdade? Eu ajudo vocês e vocês me ajudam. Então, quem puder me indicar, eu agradeço muito. Aqui, ó, também acabou, tá vendo? Vou começar aqui do forro, ó. Vocês vão ver o efeito legal que ela fica. Porque necessaire, gente, a gente vende o ano todo. A gente vai mudando os modelos que é pra variar, né? Aquela cliente que já tem uma, comprar da outra. Chegando aqui. Eu vou costurar mais um pedacinho, só para poder fazer a caixinha de leite, ó. E deixei esse espaço aqui sem costurar. Deixa eu cortar aqui, ó, dar uma refilada. E aí nós vamos marcar 2 centímetros de caixinha de leite, tá? Nos quatro cantos. Lembra, gente, que a caixinha de leite a gente marca sempre depois da costura, tá? Ó, 2 e 2. É bom também fazer essa diagonal aqui, que aí ajuda a centralizar. Vou fazer nas quatro e volto. Fiz aqui a marcação nos quatro cantos. Vou abrir aqui o meu zíper. Pra chegar aqui na pontinha, ó. Vou pegar assim. Abro bem, ó. Aquela marcação da diagonal, tá vendo? Ela vai ficar exatamente na dobra, ó. E agora é só passar a costura aqui, ó. Segura bem firme.
tá? Pode cortar esse excesso aqui, ó. A gente vai fazer a mesma coisa nos quatro cantos. Fechei aqui, olha, os quatro caixinhas de leite. E aqui nessa parte eu dei uma cortada aqui assim em diagonal, só para tirar esse biquinho que fica, ó, só nessa parte da manta, tá? Agora vamos desvirar, né? Aquela hora que a criança vai nascer. Deixei um espaço generoso que é para não sofrer. Muito lindo esse tecido, gente. Olha que encanto. Que encanto. Empurra bem aqui, tá? Que ela vai ficar com esse biquinho. Vou empurrar aqui a caixinha de leite. E agora vem uma época boa, olha, para vocês terem tecidos florais. Vem aí Dia das Mães. Eu já tô com algumas peças em mente para fazer, para passar para vocês. Então, vão comprando tecido floral lá na Patchwork Curitiba. E agora aqui a gente fecha esse espacinho, né? Se vocês quiserem incrementar, gente, fica à vontade, hein? Botar um bolso aqui nesse forro. Fazer de retalhinho. Também fica uma graça. Aqui a intenção é passar esse básico e mostrar a técnica, né? Existem várias maneiras de você fazer uma necessaire. E essa eu achei bem legal. Ó, já costurei, vou botar lá pra dentro. E ela fica assim, ó, com essas pontinhas aqui pra cima, prontinho. Olha, gente, que graça! Eu achei muito diferente esses biquinhos aqui, ó. Achei um charme. Diferente, né, do que a gente tá acostumado a ver. A gente tem sempre que mostrar novidades pros nossos clientes, ó. O certinho aqui, ó. Caixinha de leite também, bem enquadrada, bem feitinha, tá vendo? Linda peça, linda. Qual a mulher que não gosta de uma peça assim, gente? Fala pra mim. Se vocês quiserem, ó, ainda pode marcar bem aqui, aonde tem essa costura, ó. Ela vai ficar mais baixinha e mais pontudinha, ó. Como eu gosto de coisa diferente, eu vou deixar a minha assim. Tá bem? Espero muitíssimo que vocês tenham gostado, pessoal. Fiz com muito carinho mais esse tutorial pra vocês. Se você gostou, não esquece, deixa aquele like bacana aí pra mim, que isso me ajuda muito, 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 muito no canal. E me motiva, né, gente? Vendo o canal crescer, vendo os vídeos tendo bastante visualização, isso me motiva. Se tiver baixa visualização, aí eu fico triste. Então, só o teu like para poder me ajudar. Então, deixa seu like, compartilha nos seus grupos de Facebook, de WhatsApp, aqueles grupos que todas nós participamos, né? De costura criativa e de patchwork. Compartilha neles, tá bem? E deixa seu comentário aqui embaixo, dizendo da onde você assistiu, que eu gosto de saber até onde está chegando os nossos vídeos. E também com bastante comentário, e o YouTube recomenda para outras pessoas. E é esse tipo de conteúdo chega também para mais pessoas que, assim como você, quer aprender também, tá bom? E lembrando, por último, que essa peça também estará disponível, olha, no nosso site, que é www.ateliefizipetbycris.com.br. Também na Shopee e também na loja do Instagram. E último recado, gente, nós ainda estamos com peças em promoções. Tem muita peça lá com 30% de desconto. Vale muito a pena. Então, você que já está de olho aí em algumas peças já tem algum tempo, dá essa passadinha lá para você poder conhecer, tá bem? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!